Bom dia, gente. Lembrando que eu sou a Lana do canal Sobrenatural. Gente, hoje eu tô aqui no cemitério da Alça Viária, um cemitério no quilômetro 50. Um cemitério bem abandonado, né? Eu tava ali fazendo a comunicação com os 6 irmãos que fazem a procissão aqui na estrada, que um pescador me procurou para falar, para fazer esse relato. E eu vi esse espírito aqui, gente, ó. E ele, quando eu liguei o Spirit Box, olha, eu tô toda arrepiada, ele me chamou. Como é seu nome? João Carlos. É isso que eu vi? Já sumiu o nome dele aqui. Tá? Sumiu? Sumiu. Seu João Carlos, eu vou... Foi você que se manifestou aqui pra mim? Veja se eu não tenho um nome aí. Não. Não tenho. Já saiu, né? Seu João Carlos... Quando eu estava ali fazendo a oração do Pai Nosso, para os irmãos, eu vi você em pezinha, bem aqui. Era você, era? Era, olha, certinho. Você quer, você tava, você se manifestou para mim porque você quer ajuda, é isso? Ajuda? Ajuda, né, gente, olha. Por que ele está aqui ainda? Agora eu vou fazer umas perguntas para você. Para me ajudar, eu tenho que fazer umas perguntas para você e gostaria que você me respondesse, tá? Você quer o quê? Ajuda? Ah, ele tá esquecido, olha. Aí você quer uma vela, é isso? Gente, aqui é uma escuridão mesmo, né? Ele falou, Lana, eu quero uma vela, eu tô na escuridão. Se de dia que já é escuro, imagina de noite. Dona Lana, acenda uma vela, mas cuidado que tem muito capim, vem aqui. Seu João Carlos, você pode me falar o motivo do seu desencarne? Gente, lembrando que a gente não pode falar muitas coisas, né, Shelton? Nós fomos proibidos de falar muitas coisas, então a gente vai... Como? Eu não entendi, seu João Carlos, né? O nome dele? Isso. O senhor falou, mas eu não deu para me entender. Qual foi o motivo do seu desencarne? Vem aqui, dona. Dona Ana é uma escrita, tá, gente? Tiraram a sua vida, foi isso? Marido? Marido de quem? Marido? Ele falou o quê? Ele falou marido. Peraí, deixa eu ver se eu entendi. Marido de quem tirou a sua vida? Da irmã dele, olha. Gente, ele foi... O próprio cunhado. Uhum. Então, o seu cunhado tirou a sua vida, foi isso? Foi, gente, olha. Qual foi o ano? O ano? 90? 1990, o quê? 90... 30 anos, né, gente? 90, tiraram a vida... Qual era a sua profissão, seu João? Agora tem que ter cuidado, que tem muito capim aí, né? Não, vou tirar. É. Seu João, qual é a sua profissão? E aonde você morava? Pescador, seu. Ele era pescador, gente, porque aqui também tem rio, né? Guacará? Pescador, é. Peraí, e a cidade que o senhor morava? Aqui? Aqui perto? Ele falou aqui perto. Ribeirinho. Muju. Ribeirinho, Mojú. Ah, Mojú aqui pertinho, né? Isso. Tá, o senhor era... O senhor falou que o senhor era como... Era pescador, né? Pescador, morava no Mojú. E seu cunhado tirou a sua vida. 1990, gente. Olha só, tem bastante tempo, né? Cuida! Agora eu vou de uma mulher. Olha, ela disse cuida. Eu ouvi. Ela disse cuida. É pra cá. Peraí. Ela falou cuida, mas peraí, né, gente? Peraí, meus irmãozinhos. Tem que ter calma. Primeiro eu vou encaminhar... Seu João, ela veio, olha, ele falou, ela veio. Gente, pra cá tem muito, né? Olha, ela veio, eu vim mesmo pra ajudar vocês, gente, vi? 52 quilômetros pra me ajudar vocês, tá? E não vou me fazer o mal, tá bom? Eu vim aqui ajudar vocês. Seu João, Gente, outro espírito ali, olha, bem na perto do na beira do mato, olha. Gente, aqui tá cheio de espírito. Shelton e Adriana. Gente, isso aqui à noite. Gente do céu, isso aqui à noite dava um filme de terror, viu? Vocês querem que eu venha aqui à noite? Não.
Eu posso vir aqui à noite? Vocês estão se manifestando muito para mim. Vocês querem que eu venha à noite, meus irmãozinhos? Não, meu anjo não permite que eu venha à noite, tá? Ele não permite que eu venha à noite, gente. Até porque para mim vir à noite, eu tenho que vir com uma galera, né? Bem protegida, porque às vezes não é nem pelos espíritos, gente. É pelos anjos mal da terra, né? Porque pelos espíritos a gente vem protegida, a gente vem ajudar. E eu não tenho medo. Mas os anjos da terra, os anjos negros da terra, a gente tem que ter medo, né, deles, né? Isso, olha, ela falou isso. Seu João, agora eu vou chamar os meus mentores. Pergunta pra ele qual foi o motivo do cunhado dele vir. Tá, ele falou tá. Você falou tá o quê? Foi a pergunta do André, que do senhor, você falou tá? Ela perguntou qual foi o motivo. Como? Marido? Foi, o marido da sua irmã tirou a sua vida. Teve algum motivo? Motivo? A dívida. Aí, gente, dívida. Quem? Eu acho que ele... É ele que devia você, era isso? A gente sempre dívida dá isso, né? Era isso, seu João? Era, tá aí, gente. Então, geralmente, o mal pagador, ele mata, né? Ele tira a vida, né? Pra não caloteiro. Pagar, né? É, gente, pra não pagar acontece muito isso, tá? Agora eu vou chamar os meus mentores espirituais pra lhe encaminhar. Gente, já tem muito tempo, senhor aqui, né? Quem é que vai encaminhar o seu João? Esqueceu de perguntar a idade dele, né? Ele quer oração. Qual é a sua idade, seu João? 50? 50, era novo ainda, né? Olha, 50, gente. Era bem novo ainda. Vou chamar agora meus guardiões, né? Espirituais. Meus anjos de luz, né? Que eu acredito que todos, menos a Zoe, gente. A Zoe tá ali, na estrada, lá no cemitério, né? Um grande abraço pra minha a dona Fátima, a mentora da minha... Pra minha mentora Zoe, que a Adriana gosta da Zoe, né? Lembrando que eu tenho uns inscritos que eles escolhem os meus mentores, né? Cada inscrito, gente, se identifica com o mentor. Eu gosto do Breno, gosto da Zoe, gosto da Alice, né? Quem é que vai encaminhar o meu irmãozinho, que tá aqui preso muito tempo? Alice? De novo, Alice. Alice, hoje a Alice tá dando uma forra, né? Geralmente mais a Bruna, né? Bruna, obrigado, Rafael. Minha mentora. Obrigado, tá chegando o seu aniversário, né? E nós vamos fazer uma comemoração lá no meu estúdio do seu aniversário. Não esqueci. Você pode me informar, minha mentora Alice, pra onde é que esse espírito vai? Pra onde? Pra luz, gente, pra luz, olha. Amém. Gente, então ele não era ruim, né? Tiraram a vida dele, eu acho que ele era um bom trabalhador. Uma pessoa correta. Então ele vai pra luz, gente, olha. Não vai nem pro hospital. O outro que era o caloteiro, ele matou ele. Né, porque o cara, o cunhado dele tirou a vida dele, porque ele devia ele, né? Era o que devia era o que tirou. Graças a Deus, Alice, ele vai direto. Você precisa, né? A gente vai cobrar o caloteiro e fica com raiva, né? Pra não pagar, ele te mata. Tá bom, então siga, seu João, siga minha mentora Alice. E vá com Deus, tá? Vá com Deus, vá para um lugar melhor, para luz. Siga minha mentora. Gratidão, gente. Bom dia. Deus nosso Pai, que tendes poder e bondade, dai força àquele que procura a verdade. Ponde no coração do homem a compaixão e a caridade. Deus, dai ao viajor a estrela guia, ao aflito a consolação, ao doente o repouso. Pai,
Dai ao culpado o arrependimento, ao espírito a verdade, à criança o guia, ao órfão o pai. Senhor, que vossa bondade se estenda sobre tudo o que criastes. Piedade, Senhor, para aquele que não vos conhece. Esperança para aquele que sofre. Que vossa bondade permita aos espíritos consoladores derramarem por toda parte a paz, a esperança e a fé. Deus, um raio, uma faísca do vosso amor pode abrasar a terra. Deixai-nos beber nas fontes fecundas e infinitas e todas as lágrimas secarão. Todas as dores acalmar-se-ão. Um só coração, um só pensamento subirá até vós, como um grito de reconhecimento e amor. Como Moisés sobre a montanha, nós vos esperamos com os braços abertos. Ó poder, ó bondade, ó beleza, ó perfeição, e queremos de algum modo alcançar a vossa misericórdia. Deus, dai-nos a força de ajudar o progresso a fim de subirmos até vós. Dai-nos a caridade pura, dai-nos a fé e a razão. Dai-nos a simplicidade que fará das nossas almas o espelho onde se refletirá a vossa imagem.